A Scala Travessia é um projeto de arte verde, como chamamos, e dele fazem parte, começámos com três artistas, surfistas também, e por estar muito tempo na praia e perceber realmente a evolução negativa que a poluição tem, juntámos-nos para fazer e tentar fazer qualquer coisa sobre este assunto. Fazemos recolhas de praias e limpezas de praias e com esses materiais que encontramos, fazemos uma triagem e esculturas com esses materiais, tentando passar em cada escultura que fazemos uma mensagem de consciencialização também para toda a gente perceber um pouco o que se passa e a quantidade de plástico que nos rodeia, que há no mar e que vem parar às nossas praias. Tentamos, portanto, fazer este tipo de ações com grupos de pessoas que querem participar nestes eventos e nestas ações, como por exemplo hoje aqui estamos na Arrábida e estamos a fazer uma limpeza de praia com um grupo grande de pessoas que vieram participar, e vamos recolher o lixo e com esse lixo vamos fazer um golfinho com 5 metros de comprimento, uma peça grande. Ficará em Setúbal. Aqui ao pé do nosso golfinho, já está a meio do processo. Shapámos o golfinho com os blocos de esferovite e pusemos-lhe uma estrutura por dentro de ferro para o suportar bem neste pé também que fizemos. Estamos agora a recobri-lo também com um material para depois ser recoberto com os plásticos que encontramos na praia e com todos esses materiais que recuperámos para fazer esta obra. Escolhemos esta posição do golfinho como se ele estivesse a sair de dentro de água, uma forma bastante dinâmica, um salto, para também ser colocado um pouco mais alto e termos esta sensação que ele está em movimento. Isto já demorou a fazer cerca de 15 dias, já estamos neste trabalho há 15 dias e vai demorar mais ou menos mais uma semana.